Japão. Arigato. Arigato. Ah, oh. Filme filmado do Japão. Nossa, tem um nigeriano ali, ó. Oh, eu não sei se é a apresentação dela. Não sei se é a apresentação dela. Entra no meu bolso. Aqui, ó. Pote. Oh. Oh. Deus seja louvado. Oh, tão pequenininha. Tô doendo de ficar assim, vamos. Tóquio. Sayonara, arigato. Seja bem-vindo à festa da fogueira. Yeah! Hoje faremos a leitura de Mateus 28, 19 e 20. Hasinara. Anatagata wa ittete. E, portanto, Subete no tami yo watashi no teshi ni shimasai. fazer discípulo de todas as nações. Karera ni chichi toko seiren yo nani yo te
Baptisma Osazuki. Batizando em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Anatagata ni meidete. Oitakoto. Subete mamoro yoni oshia nasai. Anatagata? Ensinando a guardar todas as coisas que eu tenho falado. Watashi wa yuno owarimade. E eis que estou convosco. Itsumo anatagata to yomi ni naru. Todos os dias até a consumação dos séculos. Amém. Subete mamoro yoni. Gostaríamos também Anatagata me chichi. de mandar um abraço Tami watashi teishimishi nasai. muito especial Karina kosei. ao nosso, Tishi yoti. é a tradução de pastor disse. A salva de palmas. Amém, queridos. Só estudando um pouquinho sobre o Japão, existem algumas principais religiões lá, que a mais forte de todas é o Shintoísmo, que alguns de vocês devem conhecer, ao culto à natureza, aos ancestrais. Então eles fazem a necromancia e também o budismo, que é muito forte. Então essas duas religiões são muito fortes no Japão. O Shintoísmo, ele tem 53% da população japonesa participa dessa religião de Shintoísmo. O budista é 38% da população e o cristão mais ou menos é de 3 a 5%. Para você ter uma ideia, no Brasil nós somos 30% de cristãos e no Japão de 3 a 5%. Então, para você ter uma noção de como nós precisamos também orar por essa nação. O cristianismo chegou no Japão em 1549 pelo missionário São Francisco Xavier. Ele chegou bem na época de um conflito que estava tendo no Japão, e lá um chefe que tinha muito forte lá, eles bloquearam esse trabalho missionário. Então o Japão não podia ser falado sobre o cristianismo lá no Japão. Então demorou muito tempo para depois o cristianismo voltar, demorou cerca de 250 anos para depois os cristãos poderem entrar lá, porque foram fechadas todas as entradas do Japão para cristãos, então era uma fiscalização muito forte mesmo. E depois de 250 anos, aí sim que o Japão começou a abrir as portas de novo para o cristianismo. Eu conheci uma pessoa, lá do Japão, ela mora aqui no Brasil, ela é japonesa lá da igreja Holiness, que é uma igreja só de japoneses. Então eu pude estar conversando com ela e ela me contou algumas coisas sobre os evangélicos lá no Japão, como que é, como o Fabrício falou, tem duas religiões lá que são predominantes, né? Então ela me disse assim, algo muito triste, né, sobre os japoneses e o porquê. O sogro dela, ele é pastor e ele foi agora por uns dias lá para o Japão, vai ficar uns 5 meses lá, e ele conversando com a família dele, que estava aqui no Brasil, por esses dias, ele estava falando o porquê que os japoneses eles têm tanta dificuldade de aceitar Jesus. Porque eles, assim, o que ela me explicou, que o pastor lá, que está lá no Japão, ele falou que ele sentiu, assim, os japoneses, porque eles prezam muito as autoridades